Giba. E o tema do vídeo hoje é: se já passei perrengue, não me lembro. Oi pessoal, tudo bem? E aí pessoal, tudo certo? Então, estamos indo para Alfredo Wagner, a gente alugou um chalé aí para passar esse feriado. Vai ser um pouquinho diferente esse vídeo, né? Esse final de semana, final de semana não, feriadinho, né? E agora então, nós demos uma parada antes em Rancho Queimado, para dar uma voltinha aqui pela cidade, né? Tomar um café, conhecer algumas coisas. Na verdade, a gente já veio aqui, né? E a ideia hoje é mais dar uma voltinha aqui, comprar uma geleia de morango, né? Porque aqui é a cidade da... Capital do morango, capital até. Capital do morango. Os lixeiros aqui na pracinha, tudo voltado pro morango, né? E é isso aí, então vamos dar uma voltinha aqui e a gente mostra um pouquinho aí pra vocês. Já garantimos a nossa geleia, depois lá no chalé a gente vai experimentar. Compramos aqui na pracinha mesmo, tem umas barraquinhas aí o pessoal vendendo. Então essa aqui é bem caseira mesmo, eles que só tem... Essa aqui é de frutas vermelhas, tem morango... Mirtilo. Mirtilo e amora, né? E daí só vai açúcar e limão siciliano. Então é bem caseira mesmo, bem artesanal, feito no fogão a lenha. Depois vamos ver o que a gente experimentamos, vamos ver o que diz, o que a gente acha. E compramos também um pacotinho de kiwi. Barato, reais, né? 10 reais um pacotinho desse. Bem bom. Comparado com o preço de mercado. É isso aí. O que a gordinha vai comer agora? Pedi um brasileirinho. Pão sírio, carne de panela, alface, vinagrete e maionese caseira. Aí eu peguei um negócio... Misto quente, sonho doce. Que é um misto quente, mas tem ovo né, junto. Isso. Tem baguete também, tem pastel. Tem bastante opção de salgado e depois a gente vai pegar o doce, né? Vai ser meio que um café almoço, né? Porque agora são o quê? 11 horas, né? 11 horas, ó. Já passa das 11, então vai ser um café almoço. Então depois vamos pegar os doces. O lugarzinho também é bem, bem bonito. Bem bonitinho, tem os chocolates também aqui artesanais, né? Então, top. E agora então a gente parou aqui no posto aqui de Rancho Queimado, bem famosinho ali pelo fato de ser, da construção ser bem antiga. E vamos ver se a gente consegue tirar umas fotos aí, tá bem cheio, né? Vamos ver se a gente descobre o ano, qualquer coisa a gente deixa aqui embaixo o ano aí da construção. Sei. E é bem bonitinha a fachada dele assim, né? Bem legal, vamos lá. Como aqui em Rancho Queimado é a capital do morango, a gente não podia deixar de fazer aqui o colhe e pague, né? Pegando os moranguinhos, ó, R$25 o quilo, então o preço tá legal. E é isso aí, vamos colher os moranguinhos e levar depois lá pro chalé, né, Giba? Isso aí. Aí eles têm aqui uma plantaçãozinha que fica aqui do lado da propriedade, então é só colher aqui e depois pagar ali na frente onde que tem a casinha amarela com a placa.
Bora lá. Meu Deus, eu ranquei o... O mirante do Alto Boa Vista, que é um lugar que dá pra acampar, né? E a gente tem vídeo aqui no canal também, eu vou deixar aqui embaixo na descrição. Da outra vez que a gente veio pra Rancho Queimado, a gente ficou lá daí. A gente acampou lá em cima com a Duster, né? É, e lá naquela pontinha lá atrás estão fazendo um mirante, só que ele ainda não tá pronto, mas também acho que vai ser bem bacana, né? E agora tem até banheiro, né, ali, né? Quando a agora gente veio... colocaram um banheiro químico, né? É, na época que a gente veio não tinha banheiro, mas agora tem banheiros químicos ali. E a área de camping lá é gigante, né? A gente vai deixar o vídeo aqui embaixo, então dá um confere lá. Chegamos no chalé. Vamos lá conhecer primeiro. Depois a gente descarrega as coisas do carro. Vamos lá ver. Olha a vista aqui. A Duster ficou ali embaixo. E tem um caminhozinho aqui. Olha só, ali tem um balanço. Aqui tem um espaço para fazer lareira. Depois a gente vai até lá. E vamos aqui conhecer o chalé. Tcharam. A porta é com senha, já passaram a senha para nós. Vamos ver aqui o que temos aqui. Aqui o banheiro. Olha que legal. Olha aqui. Que linda pia. Amor, eu tô mostrando o banheiro. Lindos detalhes aqui, ó. Chuveirão. Show de bola. Olha a pia. É uma pedra. Bem bonita, né? Legal. Vamos ver. E aí? Tu já foi pra apressadinho. Já foi conhecer tudo. Então, um baú aqui. E aqui a cozinha. Fogãozinho, duas bocas. Opa. Aqui o frigobar. Poxa vida, nem uma cortezinha. Aqui os negócios pra fazer café. Uma cesta de piquenique. Vazia. Forno, pia, cafeteira, a mesa, tá até arrumadinha já ali, ó. Aqui temos uma lareira, sofazinhos, ah, lá do lado da churrasqueira, banheira, ó, top banheira, né? Bem grande, entra ali, Giba. Onde é que é a churrasqueira? Lá do lado. Ah, pequenininha ali. Tipo a nossa de camping ali. É que assim. Tem lenha? Onde é que tá a lenha? Embaixo da churrasqueira. Da lareira? Ah, aqui. Lareira. Já deixaram a lenha também. Vamos queimar os marshmallows hoje à noite. E o quarto lá em cima. Meu Jesus, tem que subir isso aí? Eu não vou conseguir subir depois de uma garrafa de vinho. Eu vou ter que dormir aqui embaixo, eu acho. Tá louco? Pega a GoPro aqui. Mano, sua bunda. É bem íngreme, mas é bem legal. Olha só, é praticamente reta a escada aqui, ó. Tá louco. Vou subir. Eu tô já posicionado. Meu Deus do céu. Cuidado pra não cair. Ar-condicionado. Ah, já me deu uma tonta. Caminha. Fábio subindo. Tô tonta já. E a paisagem. Alexa, ar-condicionado 20 graus. Pelo amor de Deus, Alexa, tá calor. Alexa, diminuir temperatura do ar-condicionado. Ar-condicionado, chalé não é compatível com isso. A casa é toda automatizada, mas a Alexa tá difícil de atender. Alexa, diminuir ar-condicionado. Ar-condicionado.
chalé temperatura. Não é compatível com isso. Alexa, diminuir temperatura. Encontrei mais um termostato na ponta de Lucas. Tente novamente e me diga qual termostato. Pelo amor de Deus, tem um controle de ar-condicionado? Pra que ser tão automatizado assim? Nos... Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head. Cardápio de hoje tá diferente, né, Giba? Não é hambúrguer, né? Mudamos hoje. Hoje brusqueta. Essa é a tradicional, né, que a gente fez com tomatinho cereja. Aí vai no forno com manjericão, os temperos, alho, né? E daí a gente usa esse creme aqui de ricota, creme de ricota de búfala, pãozinho, uma touradinha e show de bola. É, creme do quê?
Creme de ricota de búfala. Ah, tá. Porque... Vou experimentar agora, vamos ver. Bom. Só faltou torar um pouquinho mais o pão. É que a forma que a gente trouxe, até tinha uma forma ali. É maior que o forno. A portinha do forno não fecha. É. Então ele tá se batendo aqui um pouco pra conseguir dar uma torradinha no pão. É. Até a brusqueta original, eu acho que sabe que é na frigideira, né? Mas a gente bota no forno porque é mais prático, né? Mais fácil. Então, mais fácil. E esse aqui, sabor aqui, então, tomatinho. Que é a... Como é que é? Manjerita. Não. Pizza. Manjerita. Não. Marguerita. Marguerita, deve ser esse sabor. E... Mas depois tem mais um sabor aí, a gente já mostra pra vocês. E essa, então, é de... Shimeji? Shimeji. Shimeji, né? Shimeji, shimeji, sei lá. Com queijo gorgonzola. Já derreteu o queijo em cima. Parece que tá muito boa. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. As you fade away, yeah. You fade away. E daqui a pouquinho já estamos nos despedindo aqui desse chalé, né, desse lugar de descanso. Aqui deu para relaxar bastante, aproveitar bem aí o feriadão, né, Giba? É isso aí, lugar bem bonito, bem calmo, tem uma vista muito bonita aqui também. E o chalé aí foi nossa primeira experiência, né? É, ficando num chalé assim, né? Foi bem bacana. Gostamos bastante. Aproveitando então o Dia dos Namorados, que é na próxima segunda-feira, a gente aproveitou esse feriadinho e antecipou um pouco as comemorações. Então a gente ficou nesse chalé aqui para... fazer nosso Dia dos Namorados aqui esse ano, um pouquinho diferente, né? Já fica a dica aí para vocês até, né? Para quem então quiser comemorar de uma forma diferente, né? Esse dia aí que é tão especial, né? Ou às vezes o aniversário de casamento, enfim. É claro que às vezes tem outras formas de comemorar. No passado, por exemplo, a gente fez um jantar em casa, né? Isso. O importante é não deixar passar em branco, a data passar em branco, né? Eu sei que quando entrar o vídeo aqui já vai ter passado o Dia dos Namorados, mas acho que vai ser em junho ainda, então ainda tá valendo, né? Saindo aí em junho, acho que é legal, enfim, qualquer outra data aí que é importante ser comemorada. Então é isso, né? A gente vai ficando por aqui e a gente se vê no próximo vídeo, então. Valeu, pessoal. Tchau.